Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Hoje eu quero apresentar especialmente para vocês esse apartamento lindo, maravilhoso, mobiliado e equipado, pronto para morar, que fica aqui no quarto andar do residencial Jardins da Figueira. Esse empreendimento extraordinário que fica localizado aqui na esquina da Senador Salgado Filho com a Pelotas, no centro da nossa linda e charmosa cidade de Esteio. E eu quero ter o privilégio de ter a tua companhia para fazermos juntos mais essa visita virtual. Vem comigo! Vamos iniciar aqui pelo living, que a gente percebe que é um ambiente amplo, confortável, acolhedor, nessa unidade que foi recentemente reformada, está com um projeto muito bonito, muito moderno, o apartamento que oferece 3 dormitórios, sendo uma suíte, 2 banheiros e 2 vagas de garagem independentes, com 103 metros quadrados de área privativa e 123 metros quadrados de área total. Realmente é um apartamento incrível, muito bonito, muito agradável, unidade muito completa, que oferece lareira ecológica. Também temos aqui churrasqueira com dutos individualizados. Temos uma sacada ampla e generosa, e um dos grandes diferenciais deste apartamento é a orientação solar extremamente favorecida, frente norte-oeste. Portanto, é sol praticamente o dia todo, ambientes sem umidade e sem mofo. Realmente a gente sabe, para quem mora em apartamento, quanto é bom e importante a presença do sol. Aqui você pode assistir o filme da sua preferência, a série, tomar um bom vinho, curtir o aconchego e o aquecimento da lareira acesa. Você pode também fazer um churrasquinho gostoso em família, confraternizando os bons momentos que a vida nos proporciona. Também pode tomar um chimarrão, curtir e contemplar um maravilhoso pôr do sol no final de tarde. E temos aqui essa vista muito bonita do jardim do empreendimento. Inclusive ali temos ela, a figueira, árvore nativa que foi preservada e que dá nome ao empreendimento. Um dos grandes diferenciais do Jardins da Figueira é esse amplo espaço de área verde. Temos aqui também laje técnica, que é o espaço apropriado para instalar e fazer limpeza e manutenção das condensadoras dos aparelhos split. Olha só que vista realmente bonita. A gente tem um dia com sol e céu azul, que é o cenário perfeito para estarmos fazendo juntos mais essa visita virtual. Aqui nós temos a esquina da Rua Pelotas com a Senador Salgado Filho, uma localização muito privilegiada, com bastante conveniência no entorno, realmente um empreendimento que oferece muita área verde. Olha só a presença do sol constante, olha só que lindo, né, o espaço aqui do living. Inclusive aqui nós tínhamos uma porta-janela que separava o espaço da sala e da sacada. Na reforma ela foi removida e deu essa integração ali gostosa, maravilhosa. Olha só que living realmente espetacular no apartamento que fica no 4º andar de frente aqui no residencial Jardins da Figueira. A gente vai conferir juntos aqui o ambiente de cozinha. Inclusive temos essa churrasqueira com dutos individualizados, churrasqueira rotativa, dutos individualizados, ou seja, nunca vai voltar fumaça da churrasqueira do vizinho aqui, quem sabe no teu apartamento novo. Aqui temos uma cozinha muito completa, com geladeira, máquina de lavar louça, forno, temos micro-ondas, temos máquina de lavar roupa. Olha só que espaço realmente confortável. Inclusive temos água quente com aquecimento a gás em todos os pontos, medidores individualizados de consumo água, luz e gás, ou seja, paga conforme o consumo do seu apartamento. Olha só que belo espaço aqui nesta unidade que oferece 103 metros quadrados de área
privativa e 123 metros quadrados de área total. Agora a gente vem juntos para conferir o ambiente íntimo do apartamento, os dormitórios e banheiros. Um outro diferencial são as portas em madeira nobre, inclusive pintadas na cor branca. Isso dá um ambiente mais clean, né? Favorece a amplitude do apartamento, ambientes mais claros, inclusive combinando em perfeita sintonia com a orientação solar extremamente favorecida. Aqui nós temos o dormitório suíte, olha só que espaço generoso, inclusive temos closet, que é esse espaço aqui muito bom para você organizar vestuário, calçados. Isso faz bastante diferença na rotina do casal e no dia a dia. Olha só que belo espaço aqui de suíte. Um outro diferencial do empreendimento são as janelas com material alumínio, que oferecem um ótimo conforto térmico e acústico. Realmente um ambiente muito bom de suíte. Apartamento que está sendo ofertado mobiliado e equipado, prontíssimo para morar e para quem sabe receber muito bem você e a sua família aqui no Residencial Jardins da Figueira. À frente nós temos o banheiro privativo da suíte. Aqui temos também móvel sob medida, com acabamento em pedra, revestimentos de parede e de piso da Insepa, metais da Docol, todas marcas referência em seus segmentos e de excelente qualidade. Temos também o famoso acabamento Columbia, incorporadora muito tradicional e reconhecida pela excelente qualidade dos seus empreendimentos aqui na nossa cidade de Esteio. Temos também ambientes climatizados, com aparelhos split instalados tanto na sala quanto nos dormitórios. Temos aqui mais 2 dormitórios, olha só que espaço realmente generoso. Os 2 dormitórios adicionais possuem as mesmas metragens. Vou mostrar um pouquinho mais da vista, que é realmente um diferencial deste apartamento. Aqui à esquerda nós temos mais um dormitório. Realmente a orientação solar é extremamente favorecida, isso é muito bom para secagem de roupas, de cama e vestuário. Faz bastante diferença para quem mora em apartamento, sabe o quanto é bom e necessária a presença do sol. Temos aqui à frente o banheiro social, lembrando que são 3 dormitórios, sendo uma suíte, 2 banheiros e 2 vagas de garagem independentes. Esse ruidinho que a gente escuta ao fundo é o barulho do exaustor funcionando, fica instalado ali no gesso do banheiro. Voltando aqui para o living, eu quero falar um pouquinho mais sobre as características do Residencial Jardins da Figueira, que é um empreendimento que oferece uma ótima infraestrutura de lazer e social, com uma ampla área verde, inclusive árvore nativa preservada, pergolado, playground, salão de festas, academia, sala de jogos, 2 elevadores para apenas 40 apartamentos. Realmente uma estrutura muito boa. E eu quero também finalizar mais essa visita virtual, que eu tive o privilégio de ter a tua companhia, e aqui fica o meu agradecimento, muito obrigado, e também aproveitar para te convidar para seguir o meu perfil nas redes sociais e o meu canal no YouTube, Eduardo Clerin Corretor. Eu tenho compartilhado muitas novidades, excelentes oportunidades, e eu tenho certeza que uma delas vai encaixar perfeitamente no teu projeto de vida. Fiquem ligados, em breve mais novidades, e não se esqueçam, vem comigo!